E aí, pessoal, beleza? Aqui Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Não, você não está vendo errado, rapaz. Não está vendo miragens e tudo mais. Creative Destruction. Consegui fazer funcionar uma vez só para testar. Não vou nem pegar nada aqui dos passes, mas eu vou jogar uma partida solo para ver se flui. Faz milhões de anos que eu não jogo. Também virado só em hack, jogo desgraçado. O jogo me traumatizou. Por muito tempo me ajudou o canal, não posso ser ingrato. Passei um ano caminhando nas costas do Creative. Eu gostava muito de jogar até ficar minado de hack. Depois, quando começou a função de pessoal só saber construir e usar hack, daí estragou o jogo. Então me afastei do jogo, agora voltei aqui só pra dar uma conferida, né? Vai que dá vontade de continuar jogando. Eu tô meio que no tutorial de novo, porque isso aqui é meio que uma conta nova. Aqui, ó, a esquerda das construções já não tá funcionando. Esse aqui não tem cambalhota, não posso esquecer. Não é que nem o... Não é que nem o Cyber Hunter. Esse aqui é o esquema de construção. Vou tentar lembrar. Muita coisa deve ter mudado. Ó, o pessoal tá com roupa padrão, então a gente tá começando, né? Então provavelmente eu não vou estar no pódio. Ó, esse aí já tem uma roupinha mais estilosa. Esse aí tem um pouquinho mais estilo. Influenciator aí. Vamos ver se a gente consegue ter um bom desempenho. Lembrando que qualquer Battle Royale, geralmente eu quero tirar pelo menos um top 10, né? Já trouxemos aqui no canal Cyber Hunter, Fortnite. Agora o Creative, né? Voltando com o Creative, eu quero trazer futuramente o Rogue Company. Não sei se eu já não trouxe, mas vou tentar trazer uma hora dessas. Ó, onde é que pula mesmo? No espaço? Tá. Ó, ainda tô na fase de tutorial, ó. Então, de repente, quando a gente tá jogando com os níveis fracos, a gente consegue fazer um bom desempenho. Vamos tentar. Caí naquela região do gelo, onde nas épocas das lives a gente sempre caía. Ali no posto de gasolina. Não lembro nem o nome das regiões, mas tem um esquema de poderzinho ali ainda, parece. Tem a contagem regressiva. Cara, não, realmente faz muito tempo que eu não jogo. Vou cair aqui porque eu lembro que aqui era bom de loot, isso eu lembro. Ai, ai. Vou aprender a mirar de novo. Tem que tentar lembrar que é as armas boas. Aqui eu não posso esquecer que eu preciso de blocos, né? Eita pomba. Aí, deixa eu fazer um esqueminha aqui. As opções que acho que é baixo e ultra. Aí. Vamos ver se agora. Aqui tem aquele esquema. Ah, aqui eu esqueço que eu posso fazer bloco. Caraca, eu parar de jogar um tempo. Eu já não lembro das funções básicas do jogo. Ó, 5 uns. Aparentemente eu tô sozinho. Como é que tá meu esquema de gelo? Eu nem sei onde é que aparece. Ah, lá em cima. Aí, tô com 12 minutos de proteção de gelo, então tá ótimo. Beleza, tentando, ó, essa aqui é uma arminha lendária, como é que é o nome dessa aqui? DSS. Eu me lembro que ela não era muito boa, assim, de poder, né? Ela era fraquinha, mas vamos ver se a gente consegue desenvolver. Opa, ó, como é que é o nome dessa aqui? A X alguma coisa, né? XM8, rapaz, eu não lembro o nome das armas. XM8 era boazinha. Aquela a outra metralhadorinha aqui não me adianta. Tá, enquanto eu não trombar com ninguém, eu vou tentando relembrar as funções do jogo. Vamos abrir baú. Ó, AK-47 eu me lembro que era boa. Então vou tirar essa aqui. Vou pegar essa aqui por enquanto. A SCAR e as armas na frente. Esse aqui é um negocinho de escudo, né? Deixar nosso escudo mais padrãozinho. Aí. Estamos na beirinha da safe. Vamos averiguar aqui, espero que o som seja bom para vocês, espero que
o vídeo não esteja trancando. Se diz quando eu fiz a gravação do Fortnite, durante o jogo rodou bem, mas ao longo da gravação parece que ficou meio trancadinho. Não vejo pessoas, não vejo players por aqui. Bora, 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 bora. Aí. Vou catar ali, tem mais os baúzinhos mágicos da vida. Essa região sempre foi boa de loot. Só quero ver aqui, ó, já tem 82, já tem uma galerinha morrendo. Ninguém tramou comigo ainda. A Scar e a AK são duas armas que eu me lembro que são boas. Bandagem, eu tô com o máximo de bandagem. Show, eu vou ir com a AK por enquanto, ela tem menos munição. Ela tem um baú aberto aqui, então passou a gente pra cá. Estranho, não ouço passos. Não ouço passos, mas tinha um baúzinho já aberto perdido ali. Será que não fui eu que abri, né? Às vezes é capaz de ele ter aberto e ter me esquecido, né? Nível de tontite. Ah, aqui ó, chegou, tem passos. Aí, já matamos um aleatório da vida. Então, foi tranquilo, ainda estou lembrando como é que é o sistema de mira e tiro aqui, a gente tem que reaprender, né? Acho que um tempo sem jogar vira um jack nisso aqui, você tá doido. Lá, relembrando as sensibilidades. Essa era uma função que ajudava nas construções mesmo, que era só para facilitar o caminho. Mas agora depender de... Olha lá, tem um cara lá. Ai, ai. Cadê o cara? Cadê o cara? Olha a desgraça. Aí. O cara tá me dando dano aqui? Sacanagem. Só acho que foi só no escudo. XM8, me lembro que ela era fraquinha, mas ela era mais fraca, mais forte que essa VSS. Vou pegar o bloco, tô pegando uns negocinhos que eu não sei nem o que é. Esses pudinzinhos, parece umas tortas, sei lá que raiz. Ainda lembrando aqui, ó, eu queria uns enfrentamentos mais poderosos. Esses dois aqui parecem ser iniciante. O cara tá me dando de 12 ali de cima. Não sabe que pros hacks do Criativo funcionar tem que ser o 12 um pouquinho só mais de perto. Ó a cartola, vou pegar a cartola. Aê, cartola! Aí rapaz, agora vai. Ó, deixa eu recarregar minha XM8. Arrique! XM8! Ninguém mais no mapa. Vamos no controle aqui. Opa, deixa eu tirar aqui os barulhinhos do celular. Depois no meio do jogo começa a apitar coisa aqui, a gente nem sabe nem de onde é que tá vindo. Não sabe se é player, se é propaganda do WhatsApp, esse negócio lá de aumento seu pênis. Essas propagandas aí que eu recebo, que eu não preciso. Que eu não tenho dinheiro, né? Que eu não preciso. Bom, deixa quieto. Vamos aumentar aqui. Pipipi, tá. Uma 12 nova, que legal. Como é que pega isso aqui? Legal. Vou ficar. Vou tirar essa aqui, ó. Opa, nossa, já tem 24 só. Credo, o povo tá se matando rápido. Agora há pouco eu olhei e tava com 82. Ah, esqueci, aqui não tem paraquedas. Tá. Estamos de volta na safe, vida cheia. Como é que aumenta os blocos mesmo? Aí. Pouco bloco, mas tudo nível bom. Caramba, tem muitos macetezinhos.
Demora pra relembrar, né? Os blocos aqui eu não lembro das construções, só. Eu lembro que eu não era muito rápido. Mas... Bom, na verdade eu nunca construí. Opa, opa, opa! Opa, opa! Cadê, cadê, cadê? Olha! Esses players não tem nem nome. Isso aqui é tudo robô. É programado pra morrer pro Fernando. Ainda bem que. Ó, tem player com nome. Nossa, tem gente morrendo de bazuca. Então, vamos partir entre os 16, olha aí, ó. Reative nesses retornos aqui. É bom que a gente enfrenta gente que tá começando também. Se não é gente que. Tá zerando conta e começando de novo, esses hack maldito. É gente que tá conhecendo o game, que já vai começar a se desiludir. Vai começar a gravar, fazer live. Começar a morrer em todas as lives pros hack, vai começar a dar raiva. Aí, a pranchinha. Aprender a fazer esses skills. Cara, faz muito, muito tempo. Até se alguém. Bom, eu vou ter que pesquisar, mas eu não lembro. Ó, estamos entre os 10, a meta foi batida. Eu não lembro quando que foi a última vez que eu joguei Creative Destruction. Nem no canal, nem fora do canal, assim. Eu vou pegar essa caixinha aqui. Deixa acumular um escudo. Cara, essa aqui só tem de duas em duas balas, sério? Que horror. XM8. Ter uma distância. Nossa, já tem entre 7, rapaz. O pessoal se mata muito rápido. Ó, AK. Daí já é melhor. AK roxinha, daí já é melhor que a Scar. Elas eram meio que equivalentes, né? Se não me falha a memória. Tem gente que gostava mais da Scar. Eu não gosto do 12. Mas vai que aparece um cara na minha casa e. Ah, meu Deus do céu! Daí eu já. É de um tirambaço, eu tô entre os 6, caraca, eu matei só, matei 4, tá bom, 4 bot. Se eu matar mais um ou dois, bom, se eu matar mais um ou dois, de repente até ganho. Vamos ver a situação de mapa aqui, onde é que nós, opa, tiro, tiro, tiro. A gente tretando ali em cima. Porque não tá pingando aqui em mim. Opa, tem 12 roxo. Vou pegar 12 roxo. E tudo que é os roxinhos aqui. Os roxinhos é melhor que os azul. Era pra cá que tava tendo tiro. Vou ficar com a cara na mão. Agora é momentos de tensão. Estamos entre os 5. Dentro da safe, aquela hora eu tinha ouvido tiros. Quer dizer, ouvido não, né? Cruzou no mapa. Só falta vir um cara com uma AWP aqui, me dá só uma snipada aqui nas ideias e deu. Ah, caramba, cadê os caras? Não quero eles muito perto, mas quero com uma distância confortável. Aqui tem armadilha, né? Eu vou meter o. Ai, caramba, tem passos. Aqui na minha frente. Aqui, ó. Ó. Peguei o cara da minha armadilha, sério. Que burro, dá zero pra ele. Ah, peguei o cara da armadilha, quem diria. Ativa de novo. Agora eu tô fora da safe, agora me lasquei. Ah, caramba. Agora, nossa, agora eu me lasquei bonito. A safe é pra lá. Ó, tem gente tretando pra lá, ó.
Eu não enxergo, morreram. Seja lá quem for, morreu. Agora me faz falta um paraquedas, um troço da vida. Um drone. Ah, rapaz do céu. Olha. Morre, imundice. Aí. Ah, eu e mais um. Cara, deve estar com certeza dentro da safe. Vamos ficar com as armas recarregadas. É eu e mais um cara. Ó, mais um segundo lugar. Será que ficamos em segundo no Fortnite? Vamos ficar em segundo também no Creative? Ou vamos ganhar esse Creative? Creative. O negócio é Creative. Mas não vamos nos iludir. Podemos lembrar, não podemos esquecer, as primeiras partidas sempre é facilitada pelo nível dos adversários. Ai. Aqui, cadê, cadê? Ai. Ah, já era pra ti, já era pra ti. Ué, faltam dois ainda? Ué! Esse não valeu! Ô, oh, sacanagem! Oh, tô boiando, eu tinha... Já não tinha dois player? Sei lá. Eu já não sei de mais nada, jogo bugado do caramba. Ó, oh, agora eu boiei. Tem player extra pra matar. Olha ali. Olha aí, rapaz, quem diria? voltamos. Mas não vamos nos iludir. Essa aqui é a primeira partida sempre é dada, rapaz. Eles sempre dão pra gente. Eu que consegui perder minha partida dada do Fortnite, mas tudo bem. Espero que vocês tenham curtido o nosso retorno ao Creative. Joguei mal pra caramba, mas como tudo era boot, tudo era robô ou player iniciante. Consegui uma vitória, certo? Muito obrigado, pessoal, que acompanhou até aqui. Desculpa qualquer coisa, essas bugagens, essas arrumagens. Até a próxima.